E tu viu? Ela tá sem rabo. Eu tava filmando, tá? Pessoal, olha, meu filho tá com essa lagartixa aqui, ó. É um Hemidactylus Mabuia. Ele perguntou, e o rabinho dela? Olha, grande parte dos lagartos, eles têm um sistema de defesa, de autodefesa, chamado autotomia. Nesse caso aí, olha, tá mostrando aí, é um filhotinho, né? Cuidado, Miguel, para não descer, cuidado, segura. Autotomia, então quando ele se sente ameaçado, ele deixa a cauda. Nesse caso aqui, achamos ele aqui agora com a cauda, sem a cauda aqui no chão, é porque ele se sentiu ameaçado, acredito, pelo meu cachorro. Mas vamos deixar ele aqui num cantinho, para ele subir na parede e seguir sua vida normal. A cauda vai se regenerar normalmente. Ele vai continuar comendo seus insetos aí na nossa parede, fazendo uma limpeza na nossa casa. Né, Miguel? Sim. Isso, Miguel. Agora vamos deixar ele no local. Segura aqui, ó. Aqui, Miguel. Onde? Aqui, Miguel. Isso. Coloca na parede, Miguel. Isso, agora ele vai seguir seu rumo. Vai seguir seu rumo na parede. E vai continuar comendo seus insetos aí, ó. Isso aí, ó. Foi bem aí o ponto de autotomia. Bem nesse local que você mostrou aí, Miguel. Bem nesse local. Agora vamos deixar ele seguir o seu rumo aí. Já tá com o metabolismo recuperado. Ele tava ali fingindo de morto. Por conta do cachorro. E agora vai pra parede viver em segurança. E seguir sua vida aí de lagartixa. Muito obrigado. Curta esse vídeo e se inscreva aí no canal. Olha aí, pessoal. Um exemplo de autotomia nesse lagarto teiu aí. Para vocês verem. Nesse caso aqui, pode ter havido uma autotomia. E na hora da regeneração da cauda, pode ter acontecido essa anomalia aí. Que vocês estão vendo. Nesse caso, a autotomia, ela significa automutilação. Os animais utilizam essa prática como estratégia de defesa. E não é só nos répteis, não. Acontece também em invertebrados, também, a prática da autotomia. É uma estratégia evolutiva e bem interessante da natureza. No caso dos lagartos, em algumas semanas ele já consegue regenerar a sua parte da cauda perdida. Chama atenção mais nos lagartos, mas o mais comum é ocorrer em invertebrados. Insetos, aranhas, caranguejo, estrela do mar, polvo faz isso. Pratica autotomia para fugir de predadores. É uma estratégia muito interessante na natureza. Acontece sempre em áreas onde não ocorre órgãos vitais para acontecer a autotomia. Por exemplo, nos lagartos, nos escamados, aí vocês podem ver que acontece na cauda, onde não vai haver prejuízo para a vida do animal. Poucas semanas depois vai haver a reposição desse órgão. E no caso dos insetos ou outros invertebrados, também ocorre em áreas que não possuem órgãos vitais, para não prejudicar a vida daquele animal. É a natureza e seus caprichos, pessoal. O mundo animal tem dessas. Agora que você já sabe, curta o vídeo e se inscreve aqui no canal. E compartilhe esse vídeo também, porque é interessante saber. A educação ambiental, principalmente para as crianças. A gente costuma passar essas informações e mostrar o mundo animal para que as crianças sejam educadas na preservação do meio ambiente. Muito obrigado por assistir o vídeo até aqui.